gente falar desse novo público, né? E como está a campanha aqui em Três Lagoas, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a Humberta Zambuja, que é a coordenadora do setor de imunização, a quem a gente agradece por ter aceito o nosso convite. Humberta, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana. Bom dia, rádio ouvinte do Grupo RCN. É um prazer enorme estar aqui com vocês novamente, estar esclarecendo as dúvidas, estar aí difundindo a informação sobre a campanha de vacinação do Covid aqui em Três Lagoas. Enfim, chegou a vez dos jovens, Humberta, é isso? A vez dos rebeldes? É. Chegou, finalmente. Eu falei que uma hora chegava. Uhum. Chegou. Nós estamos agora abrindo, hoje abrimos para 21 anos, né? E conforme nós vamos recebendo mais doses, nós vamos baixando mais ainda a idade. Então, ficarem atentos às redes sociais, que eu sei que vocês são ótimos nisso. Vocês são experts. Para poder ver quando vai diminuindo. Mas recebendo dose, a gente vai diminuindo. A gente não consegue diminuir de uma vez, porque a gente não quer insatisfação do pessoal estar na fila e não conseguir tomar, né? Então, para evitar esse tipo de situação, a gente prefere ir baixando a cada ano, de acordo com as doses recebidas pelo município. Quantas novas doses vocês receberam agora nessa semana, na última remessa? Para a dose 1, nós recebemos pouco. Por isso, nós só conseguimos abaixar uma idade aí, de 22 para 21. Nós recebemos 1.200 doses, né? É em torno, assim, de pessoas cadastradas. Nessa idade, nós temos em torno de 1.300. Então, a gente acredita que alguns já tomaram por conta de serem grupos, por exemplo, da área da educação, que está fazendo faculdade, já está em estágio. Então, ó, muita gente a gente já atendeu. Então, a gente acredita que vamos conseguir, sim, honrar aí com os 21 anos, com as 1.200 doses recebidas para a dose 1. E como que está a procura, Humberta? Nós tivemos mais de 3 mil doses computando dose 1 e dose 2. Certo. E como que está a procura por parte dos jovens? Muito baixa. A gente até achou que iria, né, bombar, mas ainda não. O que que acontece? Como eu já disse, a gente atendeu muitos acadêmicos, né, das áreas das biológicas, da área da educação, os acadêmicos em estágio. Então, a procura está realmente pequena. A gente percebeu que quando abrimos para 22 anos... a gente atendia 200 pessoas na fila, a fila acabava ali na central. Só que uma coisa que eu percebo, Ana, é que a gente atendeu muita gente com mais de 30 anos também. Exatamente, né, Humberta? Porque tem muitas pessoas que já passou sua faixa etária, só que está indo tomar depois, né? Exatamente. Então, a gente vai continuando abrindo e eles vão continuar aparecendo, né? Os de 15, de 40, têm nos procurado também. Então, abrimos hoje para 21, né? A expectativa está grande aí de que a gente consiga atendê-los. E conforme recebermos ainda nessa semana, a gente vai baixar a idade, sim. Humberta, e como que está a campanha hoje em Três Lagoas? Quantas pessoas já foram imunizadas? Quantas doses aplicadas? Ana, quando a gente fala, não dá nem para acreditar, mas a gente já conseguiu vacinar muita gente, né? A nossa população de Três Lagoas é em torno de 123 mil pessoas. Até agora, o total de doses aplicadas até agora foi de 104 mil doses. 104.667. Sendo como dose 1, né? Apenas a primeira dose, 70.510 pessoas. Nossa, bastante, hein? Isso corresponde a 85,36% da população eleita para a vacinação. Ou seja, com maior de 18 anos do município. Nós já vacinamos mais de 25% deles. E com a primeira dose? E com as duas doses, ou dose única? 36%. 36,76% totalmente imunizados. Seja com a segunda ou com a dose única, né? 36% da nossa população totalmente imunizada. Humberta, eu estou recebendo, inclusive, aqui um recadinho da Marinalda Cândida. Ela diz, Ana, gostaria de saber quando será a segunda dose da AstraZeneca para quem tomou a primeira dose no dia 5/6, já que está adiantando a segunda dose. Tá, joia. Veja bem, nós abrimos, então, para 21 anos, primeira dose. Nós abrimos para quem tomou a primeira dose de Pfizer até o dia 18/6. Para trás, nós já abrimos hoje. E para quem tomou AstraZeneca até o dia 27/5. Então, se ela tomou no início do mês 6, acredito que no máximo em 2 semanas a gente deva estar contemplando esse público também. Então, conforme a gente recebe aí doses para dose 2, a gente consegue subir, né? Antecipar.
Eu gostaria de esclarecer sobre isso. Algumas pessoas perguntam, mas pode estar antecipando? Isso. Gente, o Ministério, né, o Programa Nacional de Imunização, ele colocou ali no começo, né, no primeiro momento, ele colocou um prazo de 3 meses, 90 dias. Uhum. Tanto da primeira dose da Pfizer, como na primeira dose de AstraZeneca. É, elas podem sim ser feitas com intervalo menor. Né, a partir de 2 meses, a gente já pode estar fazendo, que não vai atrapalhar aí a soroconversão, ou seja, a eficácia da vacina. Então, o Ministério colocou isso para que a gente conseguisse atingir o maior número de pessoas com a primeira dose, né, o maior número possível. Mas ela pode, sim, ser antecipada para 2 semanas, desde que haja oferta de doses, nós vamos, sim, antecipar. E isso está acontecendo em Três Lagoas? Sim, a gente recebe, a gente já divulga e já aplica, né? Dose não pode ficar na geladeira. Pois é, lá em Campo Grande a gente acabou de falar com a Ingrid, começou a vacinação para o público já de 18 anos. Vocês acreditam que aqui em Três Lagoas, quando que esse público já começa a ser imunizado? Se nós estamos em 21, né? Dependendo aí da remessa, se for manter esse mesmo ritmo, 3 semanas. Mas se for, se nós recebermos mais doses, acreditamos que em 2 semanas a gente consiga já contemplar o público de 18 anos acima. Humberta, você acredita que realmente a vacinação, ela é responsável por essa redução no número de mortes e também de casos de Covid? Com certeza, Ana, não sou só eu que falo isso, né? Os estudos da vigilância epidemiológica do nosso município têm, sim, constatado isso. A gente vê que não tem mais praticamente hospitalização e óbito nos nossos idosos que estão vacinados há mais tempo. Conforme a vacina avança, os casos de Covid diminuem, os casos de internação e principalmente o que há de mais impactante para nós, né, para a sociedade, é o número de óbitos. Então, ele vem, sim, reduzindo. Então, por idoso, a gente praticamente não vê mais. Depois, nós começamos a ver com mortes em casos de pessoas com doenças crônicas, o que jovens, né, 40 anos com doença crônica, o que também tem diminuído graças aí ao avanço da vacinação. Então, o nosso público jovem, que é o que nós estamos atingindo agora com a vacinação, não deve negligenciar, porque o vírus ele é oportunista. Ele tentou atacar o idoso, não está mais conseguindo porque o idoso está vacinado. Tentou o doente crônico, não conseguiu porque está vacinado. Qual é o próximo público que o vírus vai atrás? É do jovem, que não está vacinado. Então, se é um indivíduo suscetível, o vírus vai achar morada ali, ele vai achar guarida. Então, não dê essa chance ao vírus oportunista que está aí nos atacando. Vá se vacinar para proteger não só você, mas também o seu avô, o seu pai, o seu familiar, o seu vizinho, enfim, aquele que nos rodeia, né? Vamos proteger. A gente tem que pensar não só na vacinação individual, uhum, mas também na proteção de rebanho. Por isso nós estamos adiantando aí, avançando na campanha de vacinação tão rapidamente. Humberto, agora, até essa semana, a gente diariamente recebe aqui quando a gente fala da vacinação. Ah, vocês estão falando para as pessoas tomarem vacina, porque a gente defende, sim, a vacinação, até por esse motivo que você já falou. Aí tem pessoas que colocam, mas tem pessoas que já foram vacinadas, contraíram a Covid. Isso acontece, é o que a gente fala. Só que as pessoas, quando forem tratar, vão conseguir um tratamento mais fácil do que aquela pessoa que não tomou nenhuma dose da vacina, né? Exatamente, Ana, muito bem colocado. Quando a gente fala em vacina, a gente tem que pensar em 2 fatores fundamentais para que a pessoa fique bem e não adoeça. Primeiro, a eficácia da vacina. Cada vacina tem uma eficácia aí já comprovada e por estudos, né? Nenhuma vacina tem eficácia de 100%. Começa por aí. Ela pode chegar a 90%, 98%, 97%, mas ela não chega a 100%. E a segunda questão que nós temos que levar em conta é o organismo do indivíduo, né? Às vezes, um indivíduo idoso contraiu e conseguiu sair bem. O indivíduo mais jovem contraiu e foi a óbito. Ou seja, cada organismo reage de uma forma. Então, somado essas 2 circunstâncias, é o que vai determinar se a pessoa vai adoecer ou não. E se ela adoecer, se ela vai precisar de hospitalização. E se ela vai virar óbito, ela vai se recuperar. Então, é uma questão individual. Cada organismo reage de uma forma. Mas, se ela tomar as 2 doses no prazo certo, a chance de ela não contrair é mais de 50%. Olha que maravilha. Se ela contrair, a chance dela não precisar de hospital é mais de 70%. E se ela contrair e for para o hospital, a chance dela sair viva é mais de 90%. Ou seja, a vacina sim tem o seu valor. Ela pode não proteger os 100%. Mas se você tomou, o seu organismo já está com uma base de proteção e vai reagir bem ao tratamento que você venha a ter a necessidade de receber. E tem uma grande chance, sim,
de sair vivo do hospital. Exato. Eu conheço, inclusive, uma pessoa jovem que contraiu, não tinha tomado nenhuma das doses, precisou ser entubado, ficou muito ruim, mal, enquanto uma pessoa idosa que contraiu passou tranquilamente, não teve praticamente sintomas. Então, é injustificável, né? Exatamente. Agora, com relação à Delta, que é uma outra preocupação, as variantes, né, Humberto? A gente tem visto casos no estado de São Paulo, eu não sei se Mato Grosso do Sul já registrou casos também, mas me parece que a população que já está vacinada também, com relação a essas variantes, ela já fica numa situação mais confortável do que quem não vacinou, né? Com certeza. E dentro dos estudos que temos até agora, as vacinas disponíveis no mercado, né, nacional, que nós estamos aplicando aqui no Brasil, elas têm eficácia, sim, contra todas as variantes que já foram descobertas até agora. Né? Desde a variante de Manaus, que foi a primeira, até a Delta, que é a que está no momento, né, descoberta, as vacinas disponíveis, elas protegem, sim, contra todas essas variantes. Então, sem dúvida alguma, Ana, o vacinado tem chances muito maior de sair bem de uma infecção por coronavírus. Aqui Mato Grosso do Sul já registrou Delta dessas variantes? Que caso, eu saiba, não? Ainda não, mas a vigilância epidemiológica pode ter dados mais precisos, mas para o meu conhecimento até agora ainda não. Só no estado de São Paulo. O Reino de estado vizinho. Uhum. O Reino de está perguntando nos postos de saúde, qual que é o horário da vacinação nos postos, Humberta? Nós normalizamos da seguinte situação. Os postos vão estar vacinando das 7 da manhã ao meio-dia, uhum, né? Com alguma outra variante, mas não muda muito. Variante não, vamos mudar essa palavra, né? Variação. Uhum. Vamos mudar. Com alguma outra exceção, mas de praxe, o horário é esse. Então, ligar, verificar, né? Se é isso mesmo, porque é para estar sendo. Eventualmente, algum funcionário pode estar de atestado, enfim. Mas é das 7 ao meio-dia nas unidades. E na central de imunização segue o dia todo ou enquanto durarem aí os estoques de vacina, porque a gente não sabe qual vai ser a procura, né? Uhum. Então, de acordo com a procura, a gente vai vacinar até 3 da tarde, ou 5, ou 19, enfim. De acordo com a procura, a gente vai encerrar as doses na central. Começamos de manhã também. A Elisângela Ramos, ela está perguntando, olha, meu filho tem 19 anos e trabalha em indústria, ele já recebe a vacina antes da faixa etária dele? Nós começamos a atender indústria, mas nós não conseguimos baixar a idade. Uhum. Nós paramos, se não me engano, em 30 anos no trabalhador da indústria. E depois o conselho dos secretários do Mato Grosso do Sul se reuniram e optaram por não mais baixar por grupo, uhum, e sim por idade. Então, toda a vacina que os municípios estão recebendo para a dose 1, elas estão focadas no baixar a idade. Então, a gente optou por não estar atendendo mais os grupos e sim a idade para que toda a população tenha acesso igualitário à primeira dose da vacina. Bom, outro recadinho aqui que estão me perguntando, João Batista, se está prevista a terceira dose de vacina, Humberta? Veja bem, são várias especulações que nós temos aí em cima do assunto, uhum, né? Já foi sim cogitado essa possibilidade. Mas o que os nossos governantes nos deixaram muito claro é que pode até ser que a gente faça isso, mas primeiro nós vamos vacinar toda a nossa população de 18 anos acima. Aí depois... A partir disso, se houver disponibilidade de doses, a gente consegue baixar a idade, a ideia é baixar para 12 anos, né? Uma vez que toda a população de 18 anos já foi imunizada, a ideia é baixar para 12 anos e quem sabe sim uma terceira dose. Né? Não sei se só para idoso ou para todo mundo, acredito que só para idoso, enfim, são especulações que pode ser que aconteça, vamos aguardar para ver. Mas o nosso foco neste momento é a população de 18 anos. E abaixo dos 12 anos, as crianças, elas podem, existe essa possibilidade, Humberto, ou não? No mundo, a única vacina licenciada para atender de 12 anos acima é a vacina da Pfizer. Então, até o momento, nem a Anvisa, nem as outras agências mundiais liberaram, né, licenciaram vacinas para ser aplicada em crianças menores de 12. Então, isso não é uma possibilidade no momento. O que há de possível é 12 acima, por conta que a própria Anvisa já liberou 12 acima da Pfizer, exclusivamente da Pfizer, até o momento. Uhum. Humberto, você acredita que Três Lagoas deva concluir essa vacinação, enfim, atingir a sua meta aí desse público-alvo até quando? Olha, para ser otimista, nós acreditamos que até o começo de setembro a gente consiga a primeira dose de todos, né, de 18 anos acima.
E provavelmente ainda até dezembro para a gente conseguir atingir segunda dose, porque tem gente que não está procurando ainda, você acredita? Para tomar a segunda dose? Sério, Berta? Por quê? Ao mesmo tempo que tem aqueles apurados que querem adiantar, tem muita gente que não está buscando. Então, eu digo, gente, quanto mais dentro do prazo preconizado tomar, melhor a eficácia. Por que você acredita, Humberto? Qual que é o receio das pessoas em tomar a segunda dose? Olha, Ana, eu acredito que sejam vários fatores. Ou porque esquece, ou porque acha que com uma só já está bom, já foi imunizado, né? Já garantiu ali um passarinho na mão. Então, assim, realmente é difícil de te dizer o que passa na cabeça das pessoas. Mas tem muita gente que está se recusando a tomar a segunda dose. Nossa, eu não vejo a hora de eu tomar a segunda dose, viu, Humberto? Tomara que antecipe logo. Humberto, a gente... Pra quê? Pra ter aquela sensação, tô protegida, é, 100% né? protegida. Eu tô incluída, exatamente. Que bom. Humberto, obrigada pela tua presença, viu? Eu que agradeço, Ana, e colocamos-nos à disposição para maior esclarecimento da nossa população a respeito das vacinas em geral.